ao som da tua voz, ao som da tua voz. Planetas se curvam, galáxias se curvam, estrelas se curvam ao som da tua voz, ao som da tua voz. Montanhas se curvam, vales se curvam, mares se curvam ao som da tua voz, ao som da tua voz. A vida se curva, a morte se curva e eu também. Ao som da tua voz, ao som da tua voz. Planetas se curvam, estrelas se curvam, galáxias se curvam ao som da tua voz, ao som da tua voz. Montanhas se curvam, vales se curvam, mares se curvam ao som da tua voz, ao som da tua voz. A vida se curva, a morte se curva e eu também. Ao som da tua voz, ao som da tua voz. Planetas se curvam, estrelas se curvam, galáxias se curvam ao som da tua voz, ao som da tua voz. Montanhas se curvam, vales se curvam, mares se curvam ao som da tua voz, ao som da tua voz. A vida se curva, a morte se curva e eu também. Tudo só veio a existir por causa da palavra. O livro de João fala, no princípio era o Verbo, e o Verbo era Deus, o Verbo estava com Deus. Em Gênesis 1 fala, no princípio criou Deus os céus e a terra era sem forma e vazia, e o Espírito de Deus pairava sobre a face das águas. Sabe este som que você está ouvindo de fundo? É o mar. No princípio, Deus, o Espírito de Deus, o Verbo de Deus, pairava sobre a face das águas. Só havia o silêncio, a escuridão, o caos e águas. Sempre houve águas. A Bíblia não fala que Deus criou as águas, mas no princípio já havia águas sobre a terra. Então Deus diz, haja luz. Deus ele começa a dar ordens. Deus ele começa a dar ordens sobre tudo o que existe. Para que tudo o que não existe, para que tudo o que não existia viesse a existir. Então tudo começou a obedecer ao som da voz dele. E Deus então, ele ordena que haja luz.
E onde havia trevas, começou então a retroceder. As trevas começaram a recuar, porque a luz apareceu. Só que Deus não extinguiu as trevas, não. Deus disse que haja luz, mas Deus ele continua dizendo que haja separação entre luz e trevas. E a luz Deus chama dia, e as trevas Deus chama noite. Será que você consegue imaginar o poder da voz de Deus? Não havia nada, não havia onde Deus se inspirar, não havia onde Deus copiar. Ele só disse: haja, e houve. Então Deus ele dá ordem às águas. Então Deus dá ordem a este chão que eu estou pisando, a estas águas que molham meus pés nesta hora. Deus ele diz: apareça a porção seca e haja separação entre águas e terra. Deus ele dá ordens. Então a porção molhada, a porção água, Deus chama de mares. E a porção seca são os continentes, a terra. Deus ele começa a criar tudo. E ao som da voz dele, tudo obedece. Não há nada na terra, não há nada no céu, não há nada no mar que não obedeceu à voz dele. E o mais intenso de tudo é que no quarto dia, Deus olha para os céus, Deus olha para a luz, Deus olha para as trevas, olha para o dia, olha para a noite. Então Deus dá uma ordem aos céus, que haja luminares nos céus, para governar o dia e a noite. Que haja luminares nos céus, e eles servirão para marcar dias, meses e estações. E ao luminar maior, Deus chama sol para governar o dia. E ao menor, Deus chama lua para governar a noite. E até hoje, e até os dias de hoje, a palavra de Deus tem poder. E tudo ainda obedece à ordem inicial de Deus. Sabe, neste dia, nesta hora que eu estou gravando aqui, meus pés nas águas, andando nesta areia, eu olho para o céu, eu só consigo ver estrelas. Eu não consigo ver a lua nesta noite. Não há nuvens no céu. Mas eu tenho uma certeza que em breve a lua vai aparecer para mostrar que ela ainda obedece à voz de Deus. E todo o sistema solar, todo o sistema planetário, toda a Via Láctea, todas as constelações, galáxias obedecem a esta voz. Estrelas, planetas, luas, tudo obedece a essa voz, obedece a voz de Deus. No livro de Jó, Deus declara que Ele colocou um limite ao mar, até onde ele deve ir. E sabe, estando aqui na praia, eu vejo o limite do mar. O mar não avança, porque esse é o limite estabelecido por Deus, e o mar obedece a este limite. Deus deu ordem ao mar, e o mar obedece a este limite. Em toda a terra, tudo obedece à voz de Deus. Ao som da voz de Deus, estrelas pulsam. Ao som da voz de Deus, planetas se formam. Ao som da voz de Deus, os mares rugem e se calam.
Você consegue ouvir este mar? Ele ruge. Ele ruge desde o início. E assim como o Espírito de Deus pairava lá no início, ainda hoje o Espírito de Deus paira sobre a face das águas. E então, a palavra de João, capítulo 1, no princípio era o Verbo, e o Verbo era Deus, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo se fez carne e habitou no meio dos homens, se torna real. Porque então Jesus, andando sobre a terra, ele não era mais a palavra de Deus. O apóstolo diz: porque dele, por ele e para ele são todas as coisas. Tudo que existe veio a existir, é por meio dele, foi por meio dele que tudo que existe veio a existir. Foi por causa dele. Foi por causa dele que tudo existe. E antes que tudo existisse, uma voz foi ecoada na eternidade. Antes que tudo viesse a existir, uma voz, um grito foi gritado na eternidade. E até hoje este grito pode se ouvir. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça, diz a palavra. Ele disse, ele gritou, o cordeiro foi sacrificado, os anjos dos céus, os querubins, os 4 seres viventes, os 24 anciãos, todos viram o cordeiro ser morto. E eles cantam: digno é o cordeiro de abrir o livro e desatar os 7 selos. Digno é o cordeiro que foi morto e comprastes para Deus todos que procedem de toda língua, povo, tribo e nação. O cordeiro foi morto antes que tudo viesse a existir, para que, ao som da voz do Pai, por meio do Filho, tudo viesse a existir. E talvez você me pergunta por que eu estou falando tudo isso. Isso é muito grandioso, sim. Saber que Deus, Ele fez todo o universo, todo um macro. Tudo que é grande, tudo que é grandioso, tudo que habita os céus, tudo que povoa os céus, as galáxias, as estrelas tão distantes que os homens não conseguem jamais chegar, porque é muito longe, é alto demais. E o que isso tem a ver comigo? Talvez você se pergunta. Eu quero dizer que Deus te ama. Eu quero dizer que Deus se importa com você. Eu quero dizer que Deus se importa com você, mas se importa tanto, que você não consegue ter noção. Porque esse Deus teve cuidado em estabelecer limites para o mar, dizendo: até aqui você pode vir. Se Deus teve cuidado em dizer para a lua: você só vai governar durante a noite, e ao sol você só vai governar durante o dia, e as estrelas brilhem, a Bíblia fala que até entre cada estrela a glória, brilho e esplendor. Ele conhece cada estrela dos céus. Bilhões de estrelas, bilhões de estrelas. Mas Ele se importa muito mais com você. Ele te ama, cara. É tão clichê dizer isso: Deus te ama, Jesus te ama. Eu tenho que admitir, às vezes se torna muito clichê. Chegou uma fase da minha vida que eu ouvi a frase Jesus te ama, Deus te ama, se tornou algo tão sem significado para mim, que eu tive que procurar entender este amor. Eu quero que você entenda isso comigo. Deus tem cuidado com você. Deus, Ele não disse haja homem. Deus, Ele disse façamos
o homem. Ele fez você. Ele moldou você. Ele teve o cuidado de sair dos céus e descer à terra, tomar o pó da terra e moldar o homem e dar uma forma ao homem. Assim como o oleiro desce para a sua olaria, assim como o oleiro refina o barro, assim como o oleiro molha o barro, assim como o oleiro aperta o barro e faz o barro girar sobre as rodas, assim como o oleiro dá forma ao barro, aperta, amassa. Assim Deus fez com você. Deus teve cuidado em te fazer. Ele teve cuidado em não dizer apenas haja seres humanos na terra. Não, ele disse façamos o homem. Façamos o homem. Ele te fez com as mãos dele, ele te moldou, sabe? Eu imagino que talvez fosse uma areia macia, um barro macio, como este que eu estou pisando aqui agora, que Deus pegou e começou a moldar, e teve que refinar, tirar todas as pedras, tirar toda a sujeira. Ele teve esse cuidado ao fazer você. E molhar com uma água pura, uma água sem sujeira, uma água sem manchas. Ele teve esse cuidado. E Deus teve mais cuidado ainda ao colocar dentro de você a vida. Porque aos animais Deus ordenou, produza a terra seres viventes, animais, répteis. Deus deu ordem que a terra produzisse os animais. Deus deu ordem para que os mares produzissem os peixes. Deus deu ordem que os céus produzissem as aves. E eles se tornaram seres viventes, mas sem espírito. E quando Deus forma você, quando Deus faz você, Ele tira uma parte dele, o espírito dele, e sopra dentro do homem. Não foi apenas Adão que Deus moldou com as próprias mãos. Deus formou o homem, a raça humana, com as suas mãos. E sabe, Deus tem esse cuidado até hoje. Porque quando Deus olha para você, quando Deus olha para o homem, Ele não vê apenas um ser que pecou no Éden, um ser corrompido. Quando Deus olha para o homem, Deus não vê apenas um ser que pecou lá atrás. Sim, o pecado separou o homem de Deus. Mas antes que o pecado tivesse feito isso, Deus já tinha dado o Filho dele. Antes que o pecado tivesse poder sobre o homem, Deus já tinha poder sobre a terra. Deus já tinha poder sobre o homem. Antes que o pecado separasse o homem de Deus, Deus já tinha reconciliado o homem a Deus, dando o seu próprio Filho. Você foi reconciliado antes que o pecado te separasse. Deus teve cuidado em fazer cada estrela do céu, mas Ele teve muito mais cuidado ao fazer você. E isso tudo é porque Ele te ama. Isso tudo é porque Ele te ama. E esse amor é imensurável, esse amor é incompreensível, esse amor não pode ser medido. Se o homem tiver capacidade de contar as gotas d'água do oceano, se o homem tiver capacidade de contar as estrelas dos céus, se o homem tiver capacidade para contar os grãos de areia do mar, não chegarão perto de medir o amor de Deus por você. Porque Deus te ama. E os seus pecados ainda que o separem dele, porque só o pecado pode te separar de Deus. Nenhuma coisa externa, nada externo. O apóstolo disse, porque eu estou bem certo de que nem a altura, nem a profundidade, nem o passado ou o porvir, nem anjos, nem principados, nada pode nos separar do amor de Deus, nada externo. Nada deste mundo pode nos separar deste amor. Nada. Somente o seu pecado.
mas o seu pecado foi vencido por Cristo Jesus naquela cruz. O seu pecado foi vencido quando Jesus naquela cruz bradou: Tetelestai, está consumado. Ao som da voz de Jesus, até o pecado recuou. Ao som da voz de Jesus, até a morte recuou. A morte perdeu o poder. Ó morte, onde está o teu aguilhão? O meu Jesus venceu na cruz. E os seus pecados já não têm poder sobre você quando você está em Cristo Jesus. Eu te convido nesta hora a se esconder em Cristo Jesus, a deixar a sua vida de lado e viver a vida dele. Porque ele morreu a morte que era para você ter morrido, a morte que o pecado te condena, porque esse é o salário do pecado, esse é o salário do pecado, a morte. E Jesus morreu, mesmo sem ter pecado, ele morreu, ele pagou, ele aceitou o salário da morte, para que você pudesse viver a vida plena dele, para que você pudesse viver a vida plena dele. Hoje, ao som da voz dele, tudo ainda obedece. E você também. O seu corpo, a sua alma, o seu espírito clama. Talvez você não saiba pelo quê, mas eu quero te dizer que Deus te ama demais. E Ele se importa com você, muito mais do que Ele se importa com estas águas, muito mais do que Ele se importa com cada estrela dos céus, muito mais do que Ele se importa com cada animal dessa terra. Não existe animal em extinção, não existe animal extinto, não existe animal, por mais belo que seja, que ocupe o lugar que você tem no coração de Deus, porque Deus te ama muito, meu amigo. Ele te ama tanto, mas tanto que Ele deu o Filho dele para que você pudesse ter este lugar. E ao som da voz dele, tudo obedece para sempre e sempre, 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 sempre. Como cantam os anjos nos céus eternamente, assim nós podemos cantar aqui na terra que Ele é santo, que Ele é digno. Ele é digno. Oh, ao som da tua voz, ao som da tua voz, planetas se curvam, estrelas se curvam, galáxias se curvam, ao som da tua voz, ao som da tua voz. Montanhas se curvam, vales se curvam, mares se curvam, ao som da tua voz, ao som da tua voz. A vida se curva, a morte se curva, e eu também, ao som da tua voz, ao som da tua voz. Planetas se curvam, estrelas se curvam, galáxias se curvam, ao som da tua voz, ao som da tua voz. Montanhas se curvam, vales se curvam, mares se curvam, ao som da tua voz, ao som da tua voz. A vida se curva, a morte se curva, e eu também, eu também. Ao ouvir a tua voz,
Eu me curvo, Deus, eu me curvo, Deus, pra sempre. Porque eu sei que tu me amas, eu sei que tu me amas tanto. Eu quero me render a esse amor. Então me chama e eu irei. Me chama e eu irei ao teu encontro, ao teu encontro. A tua cruz, a tua cruz. Eu vou, eu vou, eu vou. Pai, eu oro por cada pessoa que está me ouvindo nesta hora. Senhor, estas águas, as estrelas, a areia, cada animal, Senhor, tudo que tu fizeste, tu destes ordem para que viesse a existir. Mas quanto a mim, o Senhor me formou, o Senhor colocou dentro de mim o teu Espírito. Isso é prova do teu amor. Senhor, que cada pessoa que está me ouvindo agora, que seja alcançado e abraçado por este amor, que seja alcançado e abraçado por este perdão, Senhor. Senhor, que este amor jamais se esfrie nos nossos corações. Senhor, que dia após dia, quando nos sentirmos, Senhor, solitários, sozinhos, tristes, Senhor, quando nos sentirmos, Senhor, que ninguém mais está ao nosso redor, nós devemos nos lembrar que dentro de nós está o teu Espírito. O Senhor não colocou o teu Espírito sobre a terra, o Senhor colocou o teu Espírito dentro de nós. O Senhor soprou o Espírito de vida dentro de nós, para que eternamente o Senhor estivesse com os homens. Como disse Jesus, o reino de Deus não está lá ou acolá, mas o reino de Deus está dentro de nós. O teu reino, Pai, o teu amor, é isso que nós queremos viver, Senhor. É isso que nós queremos viver. É isso que nós queremos viver. Que o teu amor, ó Pai, alcance. Que o teu amor alcance cada vida, cada pessoa que está ouvindo. E que abrace. E que o coração que se sente distante, o coração frio, o coração, Senhor, que se tornou um cubo de gelo, que seja aquecido por este amor, que seja aquecido por este amor, ó Pai. É o que eu oro, Senhor. E que ao som da Tua voz, que todos nós venhamos responder, eis-me aqui. Que ao som da Tua voz, que todos nós venhamos responder, eis-me aqui. Fala comigo, Senhor. Fala com cada pessoa. E chame, Senhor. Chame. Que nós estejamos atentos para Te responder. Em nome de Jesus, Senhor.